batizado, aproximação, houve uma relação de compadre e comadre entre Cícero Simões, Noemi e Altamirano. E o convite para que ele participasse da luta. E isso funcionou durante muito tempo e as famílias foram se acumulando aqui. Aqui começou a população de Simões Filho. Simões Filho, na atualidade e que no passado foi Água Comprida, bem antes disso foi Cotegipe. Cotegipe é um nome tupi que significa o caminho das cotias. Uma das coisas que nós comemos vendia muito era o pitu, que era aquele extraído do rio. E aqui já se pegou pitu até, o dia os meninos riram, pegou pitu até de 1 quilo um pitu. Cotegipe pertencia a Paripe, que era uma sesmaria. E aqui nessa área de Cotegipe, Mapele, Santa Luzia, Aratu, existiram muitos. E com isso, 5 cidadãos conhecidos aqui, bastante conhecidos, como Noemi Meirelles Ramos, Hermínio Manuel Bonifácio. Se mudou para aqui quando a gente comprou essa casa na época. A mudança foi feita de cavalo, através do lombo de burro. Burro e cavalo, que não tinha carro e nem passava. Simões Filho é um dos mais novos municípios baianos. Foi criado em 1961. Mas já aparece nos mapas da Bahia, ainda como Água Comprida, desde que o estado era uma capitania. Aqui, em 1608, foi construída uma capela pelos jesuítas. Os jesuítas tiveram um papel fundamental nesse processo. Para, mais tarde, em 1616, construírem essa igreja de São Miguel de Cotegipe, com o seu cemitério ao lado, como era de praxe na época. E isso funcionou durante muito tempo e as famílias foram se acumulando aqui. Aqui começou a população de Simões Filho. Simões Filho, antes de ter este nome, se chamava Água Comprida. E todo o centro, podemos dizer assim, o centro do município, era lá em Cotegipe. Aqui não tinha ainda o centro industrial. E lá, pelo fato de ser uma área tipo agrícola, com até engenhos, produção de cana-de-açúcar, lá era assim, um centro econômico de Água Comprida. Com o passar do tempo, a igreja foi transferida para o centro da cidade. E lá continua São Miguel de Cotegipe. O mesmo cemitério foi trasladado para lá, também com o nome de São Miguel de Cotegipe. Cotegipe pertencia a Paripe, que era uma sesmaria. E aqui, nessa área de Cotegipe, Mapele, Santa Luzia, Aratu, existiram muitos senhores de engenho, grandes engenhos. Atualmente, a igreja está trabalhando. Fizeram aquela nova capelinha lá, que ontem foi dia de São Miguel, tivemos uma bela missa. E estamos finalmente valorizando esse patrimônio que é muito importante para Simões Filho. Simões Filho, na atualidade e que no passado foi Água Comprida, bem antes disso foi Cotegipe. Cotegipe é um nome tupi que significa o caminho das cotias. Portanto, era uma região habitada por tribos indígenas. Essas tribos indígenas, antes de 1200, elas eram da linhagem Mapuge, chamado índios de língua travada ou comumente índios tapuia. Em 1200 aproximadamente, os tupinambás saindo do Rio São Francisco vieram ter com as bandas daqui. Nessas bandas daqui nós tínhamos a Baía de Todos os Santos, conhecida como Quirimoré, e a Baía de Aratu. A história desta comunidade se confunde com a história da colonização brasileira que começou na Bahia. Ainda naquela época, Simões Filho já fazia história. Durante a colonização portuguesa, fez parte do grande ciclo econômico nos séculos XI e XII. Naquela época existia um posto de um curral para acomodar o gado que vinha para Salvador, vinha do interior para Salvador. Então, lugar para os peões dormirem e o curral para os gados. Mas a população morava aqui, em pequenos sítios,
em casas e coisas. Até que foi criada a estrada de ferro e passava por Água Comprida, que era o lugar onde tinha esse curral. As famílias começaram a se mudar para lá porque era muito mais seguro viajar de estrada de ferro do que de saveiro. Naturalmente que, além da novidade da ferrovia, ainda tinha mais a segurança. Mas os permaneceram aqui, as chácaras e a produção de cana. Isso aqui era um grande canavial. Quando, até que fizeram o ramal da estrada de ferro e fizeram uma ponte para a Madre de Deus. Essa ponte impediu que os saveiros chegassem até os nossos portos. Então, isso aqui morreu. As plantações eram muito difíceis ser escoadas aqui sem ser por mar. E, na época, era o saveiro que escoava essas coisas. Então, essas pequenas chácaras ficaram e foram sendo compradas e reunidas para mudar para a criação de gado. Em 1942, foi construída a estação ferroviária aqui. E aí, claro, a população, que na sua maioria era lá no Felipe, né? Naquela época, só havia população no Felipe e no Otizeiro, foram as primeiras localidades que surgiram, os donos de roça, o pessoal que vinham para cá. Aí construí a estação em 1942. Por esse motivo, a população começou a fazer casa próximo da estação ferroviária. Aqui foi uma das primeiras cidades brasileiras por onde se correu o caminho de ferro. A ferrovia se passou por aqui. Daqui se escoaram o trem para diversos pontos da Bahia e até Monte Azul em Minas Gerais. Começava o trem a funcionar. Quando o pessoal subia para o destino Alagoinhas, passava no trem, alguns brincalhões daquela época, chamavam assim, olha a terra da molequeira, a terra da molequeira. Então os senhores aqui da época, os senhores antigos, né, esse pessoal da antiga de Goscalmon, resolveram tomar uma providência, já que eles não aguentavam mais essa gozação, hoje a palavra gozação, né? Antigamente eles chamavam essa chacrinha, essa chicana do povo daqui. Se mudou para quê quando a gente comprou essa casa na época? A mudança foi feita de cavalo, através do lombo de burro, burro e cavalo, que não tinha carro e nem passava. Então Muritiba também não deu certo, porque as cartas quando vinham para aqui, e era confusão, confundiam com Muritiba, ali que é próximo de Cachoeira. Aí resolveram homenagear o ex-governador Goscalmon, né, e ex-ministro. Então deu-se o nome do distrito ao distrito de Goscalmon. Né, Noêmia Meirelles Ramos, Altamirano de Araújo Ramos. Esses dois têm um destaque todo especial porque a época, eles chegaram na década de 50, são os meus pais, eles vieram aqui, estabeleceram comércio, estabeleceram um comércio que hoje eu poderia dizer que era o shopping de ontem, né? O shopping de hoje era o armazém popular de ontem, aonde lá com o armazém popular de Altamirano e Noêmia se tinha desde de material de construção, a bar, a padaria, a confeitaria, a roupas, tudo, né? Restaurante. Então era um grande shopping que existia ali na praça em frente à leste. E no armazém dela, mas tinha bebida, comida, tinha crédito. Comprava roupa, tudo lá sem dinheiro, com dinheiro. Eu mesmo comprava direto, bebia lá sem dinheiro, sem nada. Pagava por semana. O Altamirano também adquiriu a primeira linha e os primeiros ônibus de transporte coletivo da cidade, que era a nossa empresa Ramos. Daí houve uma transformação na cidade com a empresa Ramos, porque trouxe o quê? Deslocamento, mobilidade urbana, as pessoas iam para Salvador, se deslocavam com maior facilidade, adquiria seus produtos para revender aqui na cidade de Simões Filho, ou levar os produtos para vender na feira de São Joaquim. Os ônibus também que era de Dona Noêmia.
fazia as compras lá e jogava tudo dentro da mala do outro, trazia pra cá. Os ônibus andavam de mala cheia, de calçada pra cá. Uma das coisas que o nosso comum vendia muito era o pitu, que era extraído do rio. E aqui já se pegou pitu até, o dia eu vim no rio, pegou pitu até de 1 quilo um pitu. Então se vendia muito pitu, mandioca, se fazia muita farinha aqui dentro, se botava para fora. Tudo isso era levado para ser vendido na feira de Simões Filho, que era ainda naquela época, era na praça onde hoje é a Praça Nome Meirelles, foi Praça da Bandeira, ou se levava para vender na feira de São Joaquim, ou na feira de Paripe, se levava daqui. E uma coisa também em Goscomon tinha a piaçava. A cultura da piaçava. Aqui se tinha 3 fabricos de piaçava. Ouro e Mundinho Branco eram os produtores de piaçava dessa região. E também nós tínhamos o Seu Zé Grande, que trabalhava com carvão. Todo esse produto era levado para fora para ser vendido. O João Costa, que era o antigo proprietário desta fazenda, que isso foi comprado em 1932, essa área, esta casa, consta dos documentos como uma casa arruinada. Quer dizer, uma casa com toda essa estrutura de jacarandá, para estar arruinada, ela tinha de 50 a 70 anos, no mínimo. Então, essa casa tem mais de 100 anos. Os votos do município iam todos para os candidatos de Salvador, para deputados, vereadores. Mas a gente era distrito da cidade de Salvador. Água Comprida contribuía com Salvador e Salvador não contribuía com Água Comprida. Que Salvador estava com muitos distritos e que a administração lá estava trabalhando para isso, para emancipá-los. Mas nós sabemos que todo o processo existe um empenho de alguém, principalmente pessoas unidas, pessoas com espírito de equipe para realizar qualquer trabalho, qualquer obra. Naquele momento, várias personalidades de Simões Filho se associaram para que criasse um movimento de separação da cidade de Salvador. E com isso, 5 cidadãos conhecidos daqui, bastante conhecidos como Noêmia Meirelles Ramos, Hermínio Manuel Bonifácio, Antônio Apolinário da Hora, Walter Tolentino e Altamiranda de Araújo Ramos, esposo de Dona Noêmia. Para eu não ser injusto, várias outras pessoas que contribuíram e participaram desse movimento emancipador. Foi a emancipação do município. Daqui surgia para a Câmara Municipal da Sociedade da Cidade os primeiros vereadores. Esta cidade foi palco das lutas pela emancipação da Bahia e do Brasil. Aqui onde está hoje a rua Avenida Paulo Souto foi o engenho Tebaíba e Engenho Novo. Engenhos importantíssimos aonde soldados aquartelaram-se aqui para aprenderem e exercitarem a marcha e contramarcha para irem a Salvador, para por fim colocar para fora do Brasil os portugueses que invadiam a nossa pátria. Então, Simões Filho também foi esse palco importante da história da independência da Bahia e do Brasil. Eu tenho até um mapa, uma fotografia aérea da época, que aparece. Tudo isto aqui era pasto até a maré. E a gente vê até os boizinhos brancos dele nessa fotografia. E é uma... Quando nós mudamos, uma boa parte dessa aqui eu nunca usei. Então eu me gabo de ter uma parte ainda de Mata Atlântica reconstruída há mais de 40 anos. Porque os últimos 10 anos o João Costa também tinha pouco gado e nós nunca chegamos a esses lugares. Tem lugares na fazenda que eu nunca fui. Tinha um jornal, que era o Jornal à Tarde, que era não se tinha televisão, poucas pessoas tinham televisão, que tinha um melhor poder aquisitivo. Aqui tínhamos uma televisão na nossa casa, onde colocávamos na frente
da nossa residência, a antiga Praça da Bandeira, que hoje é a Praça Noemi Meirelles Ramos, onde hoje é o orfanato, era a nossa casa, e a televisão colocava ali serviço de cinema para toda a comunidade. A primeira televisão que eu vi aqui em Simões Filho foi de Dona Noemi. Assistia todo dia, a gente ia, todo mundo reunia ali na praça ali. Todo mundo, ela botava a TV na frente da casa dela, assim na frente. Aí, todo mundo ficava na praça ali como se fosse um cinema. Então tínhamos aqui um grande parceiro, né, que era o Cícero Simões, que era irmão de Ernesto Simões, que tinha aqui duas propriedades, a cerâmica Senhor do Bonfim e a fazenda Engenho Novo. O Cícero Simões, que logo após se tornaria meu padrinho, ele tinha uma vida social, porque ele fez algumas parcerias e algumas amizades, como o seu Cidreira, Dona Nelza Cidreira, e uma grande sacada de Noemi Altamirano, para ver uma aproximação e um engajamento dos Simões Filhos dentro da campanha de emancipação de Água Comprida, foi eu entrar na história sem querer e nem saber, né, de como. Eu era bebezinho, tinha 2 anos, e eles me deram, né, naquela época, a relação de amizade, e de padrinho, de comadre, era de quase um segundo pai. Então eu fui instrumento da emancipação de meus filhos. Quando Noemi e Altamirano me deram naquela igreja, hoje que é o pavilhão histórico, ali era foi a primeira igreja da cidade de Simões Filho, de Água Comprida, melhor dizendo. E ali onde houve o processo de meu batizado, aproximação, houve uma relação de compadre e comadre entre Cícero Simões, Noemi e Altamirano. E o convite para que ele participasse da luta emancipatória de Água Comprida e transformar no município, aonde o irmão dele, Ernesto, teve um papel fundamental. Colocou o jornal à tarde, que era o maior veículo de circulação de massa do Norte e Nordeste, a serviço dessa causa. E nesse primeiro momento, ele também, que era ministro da Educação da época, e deputado constituinte, participou de forma direta na Assembleia, na construção do município de Simões Filho. E foi feita a demarcação e a criação do município de Simões Filho. O município de Simões Filho, ele, no primeiro momento, ele teve um processo político conturbado, onde o meu padrinho, o doutor Cícero Simões, governou com um certo distanciamento do movimento emancipador, das pessoas que queriam uma cidade avançada. Houve um desviamento da conduta no procedimento político. Daí houve um racha direto entre Cícero Simões, Noemi Meirelles Ramos e Altamirano de Araújo Ramos. Veio o primeiro período eleitoral, que o Cícero Simões, como candidato único, ganhou as eleições, todo mundo votou em Cícero Simões naquele momento. E no procedimento seguinte, depois desse racha com os emancipadores, que queriam um outro progresso, uma outra forma de desenvolvimento, e na época não houve essa sinalização por parte de Cícero Simões, o Altamirano de Araújo Ramos se candidatou a ser o prefeito Simões Filho, mas foi vitimado num acidente na entrada da cidade, com um choque que causou sua morte. Eu tava, participei, vi na hora que ele foi levar umas professoras lá no viaduto para pegar o ônibus de Folha de Santana. A Rural Willis, o ônibus da Santana, na passagem de onde subiu o viaduto, daquela Ponte Velha. E naquele momento houve muita comoção municipal, as pessoas ficaram desesperadas, porque ele era um grande líder, né? Ele era um grande líder, além de ser um grande pai de todos. Ele atendia a qualquer hora um socorro, não se tinha hospital, não se tinha como dar um socorro, as distâncias eram imensas, gigantes, e Altamirano estava ali para servir todo momento, toda hora. E o Cícero Simões lançou um concorrente chamado Zeca Batista, né? E o Zeca Batista, quando o Altamirano foi vitimado, o Zeca Batista foi feliz na citação de uma frase, que houve uma repercussão muito grande nas pessoas, uma ira, né? Um movimento de raiva volumoso na comunidade, porque o Altamirano era muito querido. E o Zeca Batista disse: saiu a pedra do meu caminho. E aquilo, as pessoas se revoltaram e queriam outro tipo de comportamento. E aquilo também tocou muito no Noemi, né? Sua companheira, sua
parceira política, esposa e Noêmia disse, então eu vou assumir o lugar de meu marido, de Altamirante Araújo Ramos, se lançou no pleito político. E na época, em termos proporcionais, foi a maior votação já acontecido no estado da Bahia, né? No município de Simões Filho não teve volume proporcional em votos válidos maior até hoje. Então Noêmia foi praticamente aclamada, né? Praticamente aclamada e foi considerada uma prefeita da transformação e naquele momento ela também foi considerada a primeira prefeita do estado da Bahia, né? Com uma imensidão de votos maior do que qualquer prefeito na eleição daquela época. Noêmia teve essa contribuição, foi revolucionária, para mim a maquete Simões Filho se reporta à época de Noêmia Meirelles Ramos, porque a gente, para conhecer Simões Filho e os limites, né, de Simões Filho, tem que conhecer quem foi Noêmia Meirelles Ramos, né, uma pessoa que contribuiu de forma extraordinária, né, para a cidade de Simões Filho, onde era uma grande fazenda agropecuária. Ela fez a desapropriação da fazenda agropecuária do estado da Bahia, onde ela cedeu ali a Irmã Dulce, aquela parte que hoje você vê as obras sociais da Irmã Dulce, foi a Noêmia Meirelles Ramos que cedeu, a extensão da Elmo Cerejo para proporcionar a criação do CIA 1 e do CIA 2, Noêmia Meirelles que fez essa desapropriação, e hoje a prefeitura hoje ainda trabalha com dentro da procuradoria, com os limites, né, de documentos da época, que é extensivo daquela época que Noêmia proporcionou as apropriações. Noêmia também teve uma participação onde ela desenvolveu o município para todos os ângulos. Desenvolveu o município para a Bahia de Aratu, onde não tinha essa conexão com as ruas, os corredores que levava a Cotegipe, a Mapele, Aratu, né, e chegando futuramente até a Ilha de São João. A Noêmia foi uma grande bandeirante, que ela abriu o caminho para que essas comunidades elas se interligassem, houvesse vida social, vida comercial dentro do município. Ela criou um hospital maternidade para a época, na sua época, os recursos eram ínfimos, eram muito poucos. Ela trouxe o pai dos Palmeiras, que era lá dentro da fazenda Eucalipto, dentro da fazenda de seus irmãos, para que ela fez todo o serviço de drenagem, de esgoto da cidade, né, infraestrutura da época, foi ela que fez. A Miranda, essa rua da Miranda, tudo foi Dona Noêmia que fez, esse manilhamento todo da cidade. Ela deixou, entregou para o seu sucessor. Não se recebia salário na sua época, não se recebia vereadores, não tinha dividendos, não recebia salário. Então ela deixou, desapropriou, ela calçou a cidade, abriu ruas, avenidas, né, botou a sua empresa a serviço, a sua empresa de ônibus, a serviço da comunidade, ampliou a empresa. Então foi uma grande baluarte, né, fora outros que agora nem me recordo, mas ela teve uma contribuição fantástica, ela desenhou a maquete da cidade para todos os ângulos que você imaginar, Avenida Washington Luiz, que hoje é considerada a Estrada de Candeias, né, para o CIA, o CIA Sul, para a parte de Cotegipe, Mapele, para a parte do ponto de parada, que ela deu uma vida nova àquele imenso bairro, talvez seja o maior bairro de Simões Filho, né? E o centro também, que ela dinamizou e deu uma infraestrutura gigante. Nesse passo, ela naquela época não se tinha vice-prefeito, se tinha um secretário, era trouxe um cumprimento de campanha de Altamirando, era com Berlindo Mamé de Oliveira, né? Berlindo era cunhado de Noêmia, cunhado de Noêmia, Nerina, sua esposa, era irmã de Noêmia, e Altamirando tinha um compromisso que prestar serviço a Simões Filho. Era uma pessoa da Marinha na época. Noêmia cumpriu com a palavra. Noêmia fez o sucessor, que foi Berlindo, né? Berlindo teve um governo dos anos de 1970 a 72. Logo depois entrou áreas de segurança nacionais, que eram os municípios onde os militares determinaram que os municípios de áreas de segurança nacionais eram os municípios industriais com grandes potenciais de investimentos e de desenvolvimento. Daí Simões Filho era uma das áreas de segurança nacional e houve a interrupção política por via do voto, né? Havia uma indicação
que era referendado por Brasília, pelo presidente da hora, e é onde entrou aqui o engenheiro Walter de Aragão de Souza, que era um engenheiro da Leste, da rede ferroviária, que administrou o município, até com um rigor muito forte, até a década de 74. Em 74 houve uma outra indicação, que era o João Figueira, esse meu filho, o Jonga, que ficou até 84, onde voltou o processo político democrático e a eleição passou a ser voto por voto, onde houve o seu sobrinho, o Eduardo Simões, Santana Simões, candidato, concorrendo com Berlino Mamede de Oliveira, houve a vitória de Eduardo Simões, que governou até de 85 a 87. 87. 88, me lembra, houve um impeachment. O primeiro impeachment do Brasil não foi lá com o Collor de Mello, mas sim aqui em Simões Filho, é bom que bem claro isso. Houve com o Eduardo Simões, onde subiu o Adolfo Cezimba Travares. Quais vão ser as primeiras medidas tomadas pelo senhor na condição de prefeito? Bom, as medidas iniciais são aquelas de praxe, ou seja, aquela de bloqueio da conta da gestão passada, e adotar as medidas necessárias para se normalizar o mais breve possível a situação do funcionalismo municipal, normalizar a situação do hospital municipal, que está fechado há um determinado período, também as escolas municipais, a limpeza pública, que não funciona também já há algum tempo, e mais algumas medidas emergenciais nós iremos tomar. Que governou, complementando, me parece que 8 meses, alguma coisa assim, complementou o mandato de Eduardo Simões, e veio logo uma eleição que se referendou Berlindo Mamede de Oliveira, voltou Berlindo. Berlindo governou de 88 a 91, onde passou o governo para Eduardo Alencar, José Eduardo Mendonça de Alencar, o prefeito. Depois Edson Almeida. Hoje, totalmente integrada à região metropolitana de Salvador, Simões Filho tornou-se um dos mais atraentes polos de investimentos do estado da Bahia. Sobre os montes de verdes pastagens, és grandeza de raro fulgor. Vai além de teus feitos o nome, Simões Filho, cidade esplendor. Os teus campos de verdes riquezas, tuas indústrias de nobre progresso, o teu povo de raça e esperança, és orgulho de nossa nação. Terra bendita de céu estrelado, ergues teu brado, a bandeira empunhas, com sangue e trabalho escreves tua história. Simões Filho, és formosa, mais amada do Brasil. Entre outras de glória ofuscada, com teu brilho a grandeza conduz. No presente o futuro vislumbra, Simões Filho, cidade de luz. Os teus campos de verdes riquezas, tuas indústrias de nobre progresso, o teu povo de raça e esperança, és orgulho de nossa nação. Terra bendita de céu estrelado, ergues teu brado, a bandeira empunhas, com sangue e trabalho escreves tua história. Simões Filho, és formosa, mais amada do Brasil.